O jornal dominical mais vendido da Grã-Bretanha, conhecido pelas matérias sensacionalistas, foi longe demais. As polêmicas faziam parte do dia a dia do tabloide News of the World, de 168 anos. A publicação era amada e odiada por causa de suas campanhas e manchetes escandalosas que revelavam casos de sexo e drogas das celebridades. O problema todo começou ano passado com as revelações de repórteres e um investigador particular que haviam grampeado ilegalmente os celulares de membros da realeza, políticos e famosos. Mas as notícias desta semana, que as escutas incluíam os telefones de adolescentes assassinadas, suas famílias e parentes de soldados mortos no Afeganistão, foram à gota d'água. Com as empresas retirando as publicidades do jornal, o dono da companhia, Rupert Murdoch, decidiu colocar um ponto final e fechou o jornal de vez, demitindo mais de 200 pessoas. Ele percebeu que sua reputação e também a da News Corporation, a grande multinacional, a corporação multibilionária que ele construiu, estavam correndo riscos por causa do mau comportamento de uma pequena parte do império. Eles deveriam ter consertado o erro quando o caso veio à tona, mas não consertaram. A última edição vai às bancas neste domingo, mas o escândalo não deve parar por aí. Muitos dos jornalistas recém-desempregados do News of the World reivindicam a saída da chefe do News International, Rebecca Brooks. Outro antigo editor, Andy Coulson, já havia sido demitido no início do ano do cargo de assistente do primeiro-ministro David Cameron. Com apenas poucas horas desde o fechamento do jornal, rumores de prisões iminentes já circulam o país.